tartaruga. O que mais que tem no lago? Jacaré. Você comprou? Sapato. Mostra pra galerinha do YouTube os seus sapatos. Esse aqui é da Sofia, que não sabe de mim não. Esse aqui é o meu, que serve. Esse também é o meu, que serve. Mostra pra galerinha seu sapato. Esse é o meu. E esse também. Olá, galerinha. Galerinha, eu preciso de uma sandália. Só que eu fui com a minha mãe e com o meu pai. Só que os meus estão velhos. Só que esses estão velhos. Eu gostei do presente. Esse é do unicórnio. E esse está escrito preto. Mais bonito. Pode usar. Escuta. Nossa. Eu também tenho. Oh, mamãe, eu também tenho. Lembra que eu tinha igual esse daqui? Esse sapato custou 15 euros. 8 euros. 8 euros. Uau, tá bonito. Olá, galerinha, tudo bem com você? Hoje eu vou apresentar que hoje eu vou na corrida.
um pavão lá. Lá, ó. No parque também tem um pavão junto com a galinha. É, vamos lá. Uau, que pavão gigante, né, mamãe? Olha aqui. Mamãe, o papai ficou sozinho. Vamos lá, mamãe. Quer o meu se inscreve no meu canal. Tchau, tchau. Até os próximos vídeos. E...